Olha, eu aqui e de novo para vocês, galera. Voltei e no vídeo de hoje é aquilo que eu falei com vocês: reforma da lojinha. E a gente vai começar como? A gente vai começar já colocando o insulfilme na porta, que é para a porta ficar escura, que eu falei com vocês no último vídeo. Se você não tá entendendo nada, é nesse vídeo aqui da reforma da lojinha. E o rapaz já está chegando para a gente começar a colocar esse insulfilme ali na porta. E vamos ver como é que vai ficar. Deixa eu vir aqui na loja. Eu vou tentar posicionar vocês para a gente conseguir ver toda essa colocação. Pegar aqui o meu suportezinho, vou colocar aqui num lugarzinho e a gente vai ver tudo, tá? Eu vou descolar esse negócio aqui que eu colei na porta. Nossa, ficou cheio de cola, gente. Da fita que eu tinha colocado. Bom, eu espero que ele tenha alguma coisa para tirar toda essa cola. E é isso, agora eu vou esperar ele vir e vou esperar aqui na casa da minha mãe, tá? Daqui a pouco eu volto ali pra gente ver. Galera, insulfilme colocado, tá vendo? E como tá com a luz acesa aqui, não dá pra ver nada. Ó, deixa eu apagar. Esse lugar é pra ser o contrário, não? Então, é porque quando liga a luz, não, fica efeito contrário mesmo. O que que a gente vai ter que fazer? A gente vai ter que colocar uma luz lá fora, pra clarear lá fora. Assim eu acho que clareando lá fora as pessoas não conseguem ver aqui dentro. Mas aí vai ter luz aqui dentro também. Sim, mas aí é o contrário que tem que fazer. Colocar uma luz lá Então é fora. bem forte, né? E colocar lá fora. Aí a gente vai conseguir ver lá fora, porque lá fora tá escuro e aqui tá claro. Ó, galera, com a luz acesa, dá pra ver lá dentro. Tá vendo? Então, o que é que a gente faz? A gente coloca uma luz aqui fora. Não sei se vai melhorar muita coisa. Talvez sim. Pela lógica de que quando a luz lá dentro tá ligada, fica tudo muito claro. Então, se a gente fizer o contrário, pegar e colocar a luz aqui fora, talvez lá dentro fique escuro. Entendeu o sentido? E é isso. Primeira etapa concluída. E vambora para as próximas. Ó, galera, acabou de chegar mais um item. É uma prateleira. Vou abrir aqui para vocês verem. Tapei aqui as informações, ó. Vamos abrir. Pronto, galera. Tá aqui, ó. Deixa eu colocar aqui distante, só para vocês terem uma ideia. Essa aqui vai ser a prateleira das caudas, por isso que ela não é tão grande. Tá vendo? Eu acho que é o suficiente. Eu vou tirar algumas opções de caudas que não tá tendo boa saída. Vou deixar as que tem mais saída. E aí vai caber tudo aqui, ó. Vai ficar bem legal. E veio com esses dois parafusos aqui, ó. E tem um buraquinho aqui, que eu acho que a gente não vai usar, porque a cauda é muito pesada, então é bom ter aqueles outros suportes embaixo. E quando a gente for instalar, eu vou mostrar pra vocês. Galera, acabou de chegar o item da Shopee, que é a prateleira. Ó, manual de montagem. Bom, eu pensei que era maior a caixa, tô surpresa por ser tão pequenininha. Tem seis prateleiras. Tá aqui. Depois eu vou abrir pra gente ver, né? Mas enfim. E agora a gente vai começar todo o preparo. Bom, eu não sei o que que a gente vai fazer primeiro, se vai colocar o primeiro tanque, né? Mas eu tava pensando, eu acho melhor pintar, porque pelo tanque ser preto, se colocar ele primeiro para pintar depois, pode respingar e não vai ficar legal. Vou aproveitar que tá um tempo frio. Ó, vou até abrir aqui para vocês verem. O céu tá até meio cinza e tá com o tempo meio frio. Então, eu vou aproveitar esse tempo que tem menos pedidos, né? Por estar um tempo bem friozinho, pra gente fazer toda essa mudança aqui na loja. Tem umas partes aqui que eu não sei se vai precisar, passar massa, tá vendo? Que tá meio rachado, mas
Vou ver, vou falar com o Ismael. O importante é que vocês vão saber de tudo, gente. Só não esquece de deixar seu like, se inscrever no canal e não perder esse diário de obras aqui da lojinha. Bom, galera, e chegou a hora de instalarmos o tanquinho. E como vocês sabem, toda essa parte, né, de obra, de luz, essa parte, assim, quem entende é o meu pai. Então, eu já conto com ele para essas coisas e ele me ajuda muito nesses momentos. Tanto na instalação do tanquinho, tanto na instalação da água. E a gente consegue fazer tudo ali bem legal. Então, a gente vai instalar o tanquinho primeiro. Eu tinha até falado para vocês que primeiro iria pintar, né? Mas a gente achou melhor colocar o tanquinho primeiro para não depois, para depois que tiver pintado já não sujar todo o ambiente furando e tal. Então a gente fez a instalação do tanquinho primeiro, que é o mais indicado. E assistem agora toda a instalação. Ei! A altura tá boa? Tá. A altura daqui, ó. Não tá muito baixo, não? Não. Então tá, vai. A altura é essa aqui, essa, 80 e pouco. Tá bom. Pera aí. Vai. Então, galera, como vocês perceberam, por algum motivo eu pensei que a pia estava ficando baixa demais. Meu pai já está acostumado a medir todas as pias, inclusive de todas as casas dele, inclusive da minha casa. Inclusive, ele trabalhou instalando pia porque ele era marmorista e fazia pia para instalar. Só que eu decidi colocar na minha cabeça que a minha pia ali estava baixa. Então eu fiquei repetindo isso inúmeras vezes. Ainda bem que ele não me ouviu. No final de contas, a pia estava numa altura muito boa. Ele estava certo. Ah, eu nunca estou certo, não. É. Estou sempre errado. Isso. É, nossa, ele engorda. Isso, mas concorda com ele, senão, meu pai, se a gente não concordar... Tá não, mas está certo. Mas sabe por quê? Ele disse que a gente está sempre errado. Se a gente discordar dizendo que ele está certo, a gente já está discordando também. Eu não entendi esse final. Está certo. Viu? É, pai, você está certo. Você está sempre errado. É o que o manual de obra fala, Jéssica. Ele é no manual. Tá bom, manual, pai, vai. Bom, galera, enquanto meu pai tá finalizando ali o tanque, eu já vou tirando tudo das prateleiras, desocupando a maior parte do que eu posso, pro meu pai tirar ali pra mim as braçadeiras que estão ali. Acho que é esse que é o nome, gente. Aqueles negocinhos que seguram a prateleira. Então, eu já vou tirando tudo que tem ali e colocando em outro lugar, porque a gente vai fazer o próximo passo, que é a pintura das paredes. Gente, tinha uns parafusos que estavam muito apertados. Deu muito trabalho para tirar alguns. Mas enfim, a gente tirou... A gente não, né? Meu pai tirou de toda aquela parede ali. E ali tá minha mãe, ó, sentada, que a gente tá batendo mó papo. E, bom, a gente já adiantou tudo que podia adiantar. E é claro, deixamos o restante para amanhã. Então, no vídeo de amanhã, às 7 horas, você vai ver a nossa continuação, tá? Então, não se esquece. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal, conta para mim o que você tá achando desse diário de obras, compartilha o vídeo que me ajuda muito e até amanhã, às 7 horas. Tchau!